Lily! Lily. O Espírito do Natal. Versão brasileira, Centauro. Kate. Sim, Lert. Você é incrível. Eu soube quando a gente se conheceu que o homem que ficasse com você teria muita sorte. Kate, só que esse homem não sou eu. Como é que é? Você é linda e inteligente. E eu sei que lá no fundo você é uma mulher capaz de amar intensamente. Mas eu não desperto isso em você. E nunca despertarei. Você tá terminando comigo? Tô. Ai, graças a Deus. O quê? Achei que ia me pedir. Eu sei que é meio repentino, mas isso já tava rolando desde o começo. Eu sei que ser advogada consome muito o seu tempo, mas se você quisesse mesmo que a gente desse certo, me tornaria prioridade. Pois é. E não sou sua prioridade. É verdade, não é? E você tá cansado de namorar alguém que ainda não aprendeu a amar. Eu nunca disse isso. O Joe disse. Namorado do colégio. O Sam me chamava de garota fantasma. Era fofo. Só que não. E o Larry me falou que eu devia ir para um acampamento afetivo. Por causa da minha infância. Quem diria que isso existe? Já ouviu isso antes? Sim, muito. Mas olha, eu não vou fingir que eu sinto alguma coisa que eu não sentia. E acho que você está certo. Eu não sinto. Vai comer isso aí. Henrietta Forsythe finalmente morreu. Bom dia, Oliver. Estava bom. Imagens das minhas férias nas Bahamas estavam dançando na minha cabeça. Até eu receber a notícia. Adivinha no que não quero pensar nas minhas férias nas Bahamas? Na Henrietta Forsythe. Você é rápida. Sabia que tinha um motivo para te procurar primeiro. Além de eu nunca ter planos para o Natal. Também. É uma execução simples do testamento dela. Quantos bens deixou? Só um bem grande. Vem aqui. A Holly Grove, hein? Bonita, não é? Charmosa. Ficou para quem? 100 herdeiros. Então vai para o banco e eles querem que seja vendida logo. Antes que tenham que pagar impostos. Até? Fim do ano. É daqui a 3 semanas. Eu sei, só entre a gente. A Joyce conseguiu um trabalho novo em Toronto. Isso significa que a posição de associado sênior está em aberto. E por mais que eu não possa garantir nada, eu posso apoiar você ao invés do Kirk. Isso é... Obrigada, Oliver. Sabemos que meus motivos são egoístas. Você trabalha mais que qualquer um e isso facilita a minha vida. Então tá. Bom, eu vou fazer logo a avaliação do estabelecimento, revisar os livros, contratar um avaliador... Olha, Kate, não é tão fácil quanto parece ser. Já contratei 2 empresas e eles não conseguiram. Olha, Groving, mal assombrada.
Qual é? Eu sei, 45% da população ainda acredita em fantasmas. E no momento, 1% dos nossos avaliadores também. Contratamos outra pessoa. Já contratei. O Sr. Murray vai estar na pousada no dia 12. E você também. Quer que eu segure a mão dele? Mais ou menos. Você vai resolver isso rapidinho. Você sempre resolve. Pousada Holly Grove. Sr. Murray! Espera! Mas o quê? Onde o senhor... Temos uma reunião! Jura? Posso ajudar? Oi! Desculpa. A porta estava aberta. Na verdade, não estava. Eu estou fechando a pousada para o feriado. Fechando? Não é alta temporada para um estabelecimento desses? Por que vocês fechariam agora? Tradição. Sou Walter Rafferty. Oh. Deve ser a senhorita Jordan. Kate, da Patton & Turner. Vim para avaliar o imóvel. Sim. O Sr. Murray chegou cedo e saiu cedo também. O que aconteceu? Deve ter sido fantasma. Fantasma? Geralmente, quando vão embora desse jeito. Por mais que o Daniel nunca tenha machucado ninguém, de vez em quando ele se impõe. Daniel, trata o fantasma pelo primeiro nome? Bom, é que trabalho aqui há tantos anos. Daniel Jacob Forsythe. Foi dono dessa pousada há muito tempo. A pousada é muito importante para ele. Eu sinto se sua viagem foi perda de tempo. Oh, não terminei. Eu acabei de chegar. Deve ter um avaliador em algum lugar que não vai se assustar com o fantasma besta. Desculpa, Daniel. E onde vai ficar até lá? Bom, aqui é uma pousada, então eu pensei em ficar aqui. Impossível. Como falei, estamos fechados até 26 de dezembro. Os funcionários já foram e eu vou daqui uma hora. Olha, como executora do imóvel, eu tenho a chave, então isso não é impossível. Nem aconselhável. Por causa do fantasma? Eu não me assusto fácil. Eu vou embora daqui a pouco. Você vai ficar sozinha aqui. Eu sou bem grandinha, Sr. Rafferty. E é só por uma noite. Eu tranco a pousada quando o senhor sair. Mas olha só, pode ficar aqui comigo se isso te deixar mais confortável. Pode esquecer. Eu vou embora, como sempre, no dia 13 de dezembro. Por quê? 13 de dezembro? Tradição. Seu avaliador deu no pé. Tá brincando? Não, ele estava correndo pro carro dele quando eu cheguei aqui. E qual é seu plano agora? Quando eu chegar em Boston, eu vou contratar um dos avaliadores que já contratei. Eles não vão estar envolvidos com os mitos daqui.
Você vai passar a noite aí? Já viu alguma coisa assustadora? Não começa. Eu quase queria não ter que viajar hoje só para saber se você sobreviveu. Você vai ficar sabendo quando voltar das Bahamas. E eu te garanto que não vai ter nenhum fantasma. Boa noite, Oliver. Está invadindo. Como está sua cabeça? Doendo. Compreensível. Felizmente não parece tão mal. O que quer dizer que pode ir. E deveria. Logo. Eu não vou embora. Você que está invadindo. Um homem não pode invadir sua própria propriedade. Essa pousada pertence ao fundo Forside. Então é melhor ir embora antes que eu ligue para o xerife. Obrigada por vir, xerife. Tudo bem. Ele estava aqui quando você acordou? É, mas eu acho que ele entrou ontem à noite, porque eu vi alguém antes de desmaiar. Ele bateu em você? Oh, não. Não. Um vaso caiu na minha cabeça. Você está bem? É, estou bem. Uhum. Vou ficar melhor quando ele for embora. Tá bom. Bem, fica aqui que eu vou dar uma procurada. Tá bom, obrigada. Ele estava aqui, eu juro.
Deve ter sido um morador de rua que queria fugir do frio e saiu correndo quando me viu chegar. Mas eu vou fazer uma busca na área. Ele se vestia muito bem para um morador de rua. Tava de gravata. Bom, alguns são assim. É melhor você usar o sistema de alarme. Eu usei. Eu liguei ontem à noite. Eu acho. Essa pousada é minha. Eu tenho todas as chaves. Eu não quero te machucar. Eu só quero ficar sozinho, então você tem que ir embora daqui. Ativei o alarme. Não disparou, ou seja, ele estava aqui dentro quando você foi embora. Bom, eu procurei em todo canto de novo. Então deixou de ver alguma coisa. Como tá a sua cabeça? Tá legal. Olha, eu não tô alucinando, tá? Tinha um homem aqui. Tá, mas ele não tá aqui agora. Só se você perdeu ele. De novo. Ou ele é um fantasma? Senhorita Jordan, quer que eu espere aqui até que vá embora? Não, isso não é necessário. Olha, eu não estou inventando, xerife. Tinha um homem aqui. Eu tranquei todas as portas e janelas agora. Só não se esqueça de ligar o alarme quando eu sair. Eu também sei o código do alarme. Vai continuar desaparecendo e aparecendo assim? Vai continuar chamando o xerife? Ele vai achar que é coisa da sua cabeça. E é? Você é? O que você acha? A cabeça é sua. Eu acho que você é real. Mas o que é real? O quê? Tá, agora chega! Benny Forsythe, desaparecido, pode estar morto. Impossível. Infelizmente, não é. Você sabia que isso ia acontecer quando eu disse que ia ficar aqui, não é? Sabia que podia acontecer. Ou que você iria embora. Ele quer que eu vá embora. Talvez seja melhor. E o que eu falo pro meu chefe? Coisas estranhas acontecem na Holly Grove Inn e não consegui que ela fosse avaliada. Minha promoção tá dependendo disso, sabia? A Holly Grove não deve ser vendida. Tá bom, será que dá pra vocês dois pararem com esse lance de assustar a Kate? Eu tenho uma possível lesão na cabeça. E dá pra você me explicar de novo como ele é um fantasma? Ele não parece um fantasma. Quer ver? Viu? Não dá pra tocar no fantasma. Vamos contar pra ela? Parece prudente. Só que eu não ia acreditar em vocês. É uma especialista no sobrenatural? Já vi isso nos filmes. Ah, é. O cinema. Uhum. Só um conselho. Existe mais sobre a vida e vida após a morte do que o que se vê nas luzes piscantes e música de órgão. Ele sempre fala desse jeito? No momento, Daniel não é um fantasma. No entanto, quando der meia-noite em 24 de dezembro, ele voltará a ser. E como isso funciona? Uma maldição. Maldição? Você falou maldição e quer que eu leve isso a sério? Como explicaria isso? Ah, bom, no momento estou considerando um edema cerebral, mas espero estar errada em relação a isso. Tá bom, olha, eu não vou negar que existe uma semelhança bem grande entre você e o cara morto da foto. Mas deve ter outra explicação, além de maldições e fantasmas. Esse tipo de coisa não existe. Vou provar a você.
não entendi. O que foi? Agora acredita em mim? Tá bom. Mas se acha que eu vou embora, você pirou de vez. Ele come bem para um fantasma. Ele diz que tem a ver com a sensação. Os sentidos dele ficam aguçados quando ele retorna. Sei. Frango assado? Acho que se eu voltasse dos mortos, minha primeira refeição não seria um frango assado. Eu estou ouvindo. Talvez um frango indiano. Escuta, tinha frango indiano na época que você era... vivo? Ele sempre fica mal-humorado assim quando ele volta? Eu não sei. Tirando o nosso primeiro encontro há muitos anos, nossas interações são raras e breves. É. Ele não é de falar muito. Eu ainda estou ouvindo. É. Eu não sou especialista em maldições, mas essa é estranha. Ele é um fantasma, menos por 2 semanas. Por que ele ofendeu uma bruxa? Bruxas não existem. Ah, claro, porque isso seria loucura. O Daniel não conhece o motivo por trás dessa situação. Só que ele voltou há 95 anos por 12 dias e tem feito a mesma coisa todo ano desde então. E ele não pode sair daqui. Só pode ficar nos limites da propriedade. Sabe, eu acho que tem regra demais para isso acontecer. Deve ter um propósito. Concordo. Mas eu não tenho muita informação e o Daniel não fala muito também. Por quê? Ele não quer saber? Sei lá, se fosse eu, passaria todo o meu tempo livre pesquisando até descobrir por que isso está acontecendo comigo. E quem sabe eu conseguiria quebrar a maldição. Não. Por quê? Porque não importa. Eu quero você fora daqui, vocês dois. Pelo menos me escute. Não. Eu tenho um período de tempo finito aqui e não estou disposto a desperdiçá-lo com teorias e palpites. Já tentou descobrir por que isso acontece? Já tentei mais do que você pode imaginar. Com a ajuda de alguém? Sim, meu primo Harry. Ele era o proprietário da pousada quando voltei da primeira vez. Foi inútil. Ah, mas isso foi há muito tempo. Olha, pode ter a chance de descobrir como morreu e ver se é isso que está te prendendo. E depois? Depois, eu acho que você... vai atravessar e ir em direção à luz. Você acha? Eu não sei. Como é que eu vou saber? Mas tentar é benefício para nós dois. Olha, eu preciso que a pousada seja avaliada. E com você aqui é impossível. Você não quer seguir em frente? É claro que sim. Daniel, as coisas são diferentes agora. A presença da senhorita Jordan é uma prova disso. A pousada será vendida. Isso coloca você numa posição complicada. Se você for descoberto, aguçará a curiosidade. E nunca mais ficará sozinho. Tá bom, a pergunta mais óbvia primeiro. Como você morreu? Eu não sei. Como assim? Você não sabe como morreu? Foi pneumonia, tiro, veneno? Não me lembro. O corpo dele foi encontrado na floresta lá fora. Parece que foi um ataque, mas nada foi provado. Homicídio. Tá, e o que você estava fazendo? Qual sua última lembrança? Voltando para casa. De onde? Montreal. E o que você estava fazendo no Canadá? Uma coisa nada respeitável. Eu sou advogada, eu não ligo para isso. Conhece a lei de Volstead? Vagamente. Foi uma lei aprovada no outono, antes da minha morte, que proibia álcool no país. Ah, lei seca. O que Daniel está tentando dizer é que ele contrabandeava. Prefiro que diga transportava. Espera, eu achei que era o dono da pousada. Ela se tornou minha após a morte do meu pai, meses depois que voltei da Grande Guerra. E do Charles. Era dele também. Quem é Charles? Meu irmão. Ele queria que esse lugar fosse vendido assim que meus pais falecessem.
Mas eu o mantive, com a ajuda do meu primo Harry. Oh, isso é lindo, mas eu não entendi o porquê do contrabando. Transportar rum era um meio para um fim. O fim era, como quase sempre, uma mulher. Entre a economia e a gripe, fico surpreso que alguém se aventure a sair de casa. Eu não sei quanto tempo consigo mantê-la funcionando. Olha, você precisa de dinheiro. Eu conheço um pessoal em Montreal. Harry, você sabe que eu te amo. Mas eu conheço esse tipo de gente. Não me sinto à vontade de seguir esse caminho. Sem ofensa. Sem problemas, primo. Eu nem sempre me sinto à vontade também. Só espero que não perca o lugar depois de todos esses anos. Quem é aquela? Lily Culver. Ela e o pai viúvo acabaram de se mudar de Boston pra cá. Ah, obrigada. Mas é bom você ser rápido, Danny. Não foi o único que anotou. Desculpe, Aldis. Esse cômodo está fora dos limites para a festa. O Harry vai levá-lo de volta às festividades do feriado. É sempre tão rápido? Só quando há uma dama em apuros. Caso contrário, sou um desastrado. Não acredito nisso. Me parece bem habilidoso e charmoso. Eu prometo fazer o que eu puder para evitar que sua impressão mude. Sua pousada é linda. Ainda mais com você aqui. Ah, nossa. É tão encantador. Meu nome é Lily. Eu sei. Daniel. Eu sei. Era sua namorada? A Lily era... Era sim. Até ela me trair com meu irmão. Dessa parte eu me lembro muito bem. Esse é um dos meus preferidos. Um disparate fantasioso. Não acredita em fantasmas? Eu acredito no que eu sei. E no que eu vejo. Toco. Quando nos casarmos, eu acho que vou transformar esse cômodo em uma biblioteca cheia de livros. Principalmente disparates fantasiosos. E se morássemos em outro lugar? Não seja tolo. Por que moraríamos em outro lugar? Essa pousada é perfeita. Uma das razões pelas quais me apaixonei por você. O que quer dizer? Ela destacou você entre todos. Quando meu pai olhou para você, achou que fosse imprudente, mas... quando soube que você era dono dessa pousada, a opinião dele mudou. Ele disse que isso mostrava que você era responsável, dedicado e tinha a cabeça no lugar. E com isso, concordo plenamente. Me fale de Montreal. Oh, você está aí? Você insiste. O Rafferty voltou para casa, mas acho que ainda dá para a gente trabalhar hoje à noite. Não, acho que chega. Daniel. Por hoje. Chega por hoje. Mas vamos continuar. Promessa é promessa.
E onde vai dormir hoje à noite? Eu não durmo. Mas é claro que não. Olha, só não entra no meu quarto, tá bom? Não entraria. Você já entrou. Então não entro mais. O que o seu marido acha de você ficar aqui? Eu não sou casada. Seu namorado? Também não tenho um desses. E se disser qualquer coisa sobre eu ser uma solteirona, não vai pegar bem pra você, entendeu? Os tempos mudaram desde que saiu desse mundo. As pessoas não se apaixonam? Algumas sim. Eu não. Boa noite. Olá? Bobagem. $600 por viagem. É ilegal. Não é da sua conta. Fique fora disso. A pousada é minha também. Só porque eu não administro... Exato. Eu administro. Não você. Como seu irmão, eu posso contestar suas ações, especialmente quando são ilegais. E se algo acontecer a você? Pense. Se eu for preso ou morrer, terá sua chance com a Lily. Não finja, Charles. Segue a Lily como um cãozinho. É patético. Pelo menos eu levo os sentimentos dela em conta. O que é mais do que eu posso dizer de você? Contou ao Charles sobre Montreal? Ele queria ver os livros. Eu tive que explicar de onde vinha o dinheiro. Você não deve explicações ao Charles. Você tem que se reportar a mim. Entendeu? Ah, escute aqui, primo. Está claro, Harry. Está. Daniel? Bom dia, Kate. É a Lily? Ela é bonita. Compartilharia informações pertinentes para atingirmos nosso objetivo, mas meu quarto é proibido. É, o meu também. Então, para de bater as portas. Eu não sei do que está falando. Vamos voltar ao trabalho. Concordo. Mas antes, o café. Esse fantasma não para de comer. Exatamente assim. Continua do mesmo jeito. Eu entendo. Talvez se você não tivesse... Olá. Kate Jordan, essa é Molly O'Brien. Ah, na verdade, eu voltei a ser Molly Bell. Me divorciei. Oi, é um prazer te conhecer. O prazer é meu. Olha, desculpa pelo meu amigo esquisito. Ah, bom, todos somos meio esquisitos, vida de interior, não é? Não é?
Eu soube que meu irmão veio aqui algumas vezes. Seu irmão? Isso, o xerife. Sim, sim. Ele deve achar que eu é que sou esquisita. Tenho certeza de que ele não recebe ligações assim do Walter. Não, o Walter é bem autossuficiente. Então, os canos do meu pub estouraram. Oh, não. É, aquele lugar tá um caos. Caso vocês pensem em abrir a taverna no feriado, então... Não. Ele quis dizer que precisa de mais tempo para resolver alguns detalhes. Definitivamente não. Oi, sou Molly. Como se chama? DJ. Não, meu nome não é DJ. Um nome ridículo que eu nunca ouvi na vida. Desculpa. Pode nos dar licença só por um segundo? Então eu... Qual é o seu problema? Você quer que ela descubra quem você é? Quero que ela vá embora. Se você não estivesse se mostrando um pouco útil, eu também ia querer que fosse embora pra eu ficar sozinho. Ah, é? Uma maneira de garantir que você nunca mais fique só é deixar ela descobrir quem você é. Então relaxa, DJ. Esse está sendo o pior Natal desde a minha morte. Oh, para de ser tão dramático e vem logo comigo. O DJ é primo dos Forsyth. Olá. Ele veio dar uma olhada na pousada depois da morte da Henrietta. Me lembro quando ela era criança. A pousada sempre foi um dos meus lugares preferidos na cidade. E, sinceramente, eu estava torcendo para vocês abrirem a taverna. Meu pub ficará fechado uma semana. Adoraria receber o pessoal aqui. Ah, eu queria poder ajudar, mas os funcionários estão de férias. Ah, eu posso trazer o meu pessoal. Tem um barman ótimo. Que foi? Só acho difícil de acreditar. E você já foi ao meu pub? O único barman em quem confio sou eu mesmo. Oh. Verdade? Uhum. Oh. Prove. Não, nada de provar. Ele não é bom nisso. Você não é bom nisso. Hoje? Traga companhia. Até lá terei os ingredientes necessários para estabelecer minha veracidade. Não entendi nada do que disse, mas nos vemos hoje à noite. Aperte aqui. É isso aí. Bom, então... Tá. Tá certo. Até mais tarde. Fui desafiado por uma dama. Bom, há uma primeira vez para tudo. E a história de ficar sozinho? É que a sua presença tem anulado minha esperança em relação a isso. Eu posso estar morto, mas não deixarei minha honra ser questionada sem réplica. Questão de princípios. Esse bar está em condições deploráveis. Cadê o Fernet Branca? Onde está? O que está fazendo? Uma lista de compras. Já que você vai fazer direito. Agora sim. Experimente. Isso é que é um hanky panky. Isso mesmo. O próprio Coleman me ensinou no verão que passei no Savoy. Você é muito engraçado. Ah, sabe fazer Singapore Sling? É semelhante ao Straight Sling? Vamos descobrir. Vamos lá. Só está demorando um pouquinho. É uma avaliação de propriedade. Você já devia ter resolvido isso e a gente não tem muito tempo. Esse lance todo do fantasma está causando mais problemas do que eu imaginava. Olha, no começo era engraçado, agora está chato. Nem me fale. Você está em uma festa? Não. Mais ou menos. Avalie a propriedade. E volte para Boston, Kate. E logo. Eu disse quais são as suas intenções com a minha irmã. Ela gosta de você. Enfim, não se preocupe. Se você não gosta dela, tudo bem. Mas não a iluda, tá bom? Não. Eu gosto dela. Então, por que não a chama para sair? Vocês dois são adultos e solteiros. Não é tão complicado assim. Precisa de uma árvore de Natal. Por quê? Porque é Natal. Havia uma árvore na recepção todos os anos. Eu achei que nunca tivesse vindo aqui. Ah, o Rafferty comentou isso.
Eu sempre achei essa pousada tão romântica, sabe? Fantasmas e tragédias e casamentos escandalosos. Até hoje as pessoas ainda falam sobre o assunto. Casamento escandaloso? De quem? Charles Forsythe e Lily. Eles se casaram um mês depois que o noivo dela, Daniel, morreu. Ouviu falar em Daniel Forsythe? Pouca coisa. Bom, ninguém acreditava que o casamento era pra valer. O bebê veio muito rápido. O pessoal dizia que era do Daniel. Teve um bebê? Kate. Mas só sobreviveu algumas horas. E a Lily faleceu alguns dias depois. Nessa pousada, é tão triste. O que deixou ele tão abalado? Por que saiu daquele jeito? Você é tão insensível assim. Estávamos conseguindo informações. Sobre a minha vida. Minha vida. Não é uma fofoca para ser discutida entre drinks. Ah, eu sei, para você é uma história que aconteceu há muito tempo que você quer descobrir, mas não é. É real. E eu sou real. E não sinto que foi há tanto tempo assim. E respondendo a sua pergunta, que eu tenho certeza que vai fazer, não, eu não sabia do destino da Lily ou do bebê. O Harry não te contou? Ele me contou do casamento, mas eu o proibi de me contar mais. Exatamente por isso. Então, não foi um casamento de verdade? O sentimento do meu irmão por ela era real. É, mas ela amava você, não é? Eu não sei. Ela estava furiosa comigo da última vez que viajei. O Charles contou sobre o transporte de rum. Como pôde pensar em fazer isso? O dinheiro vai ajudar. Não, não vai ajudar se cair em desgraça, for preso ou pior. O Charles está exagerando as coisas. Sou eu quem não quer que você continue com isso. Eu não quero. Lily. Promete pra mim que não vai entrar no esquema do Harry. Promete que vai estar aqui comigo no Natal. Está fazendo tempestade em copo d'água. Só me prometa. Eu prometo. Você mentiu pra ela. Eu a estava protegendo. Sei. Tenta se convencer. Isso não é justo. Injusto é mentir pras pessoas. Ela deve ter ficado com ódio de você. Eu ficaria. Vai ver, ela te matou. Foi longe demais, senhorita. Ah, é? Pelo menos eu não sou uma idiota que mente pra noiva grávida, é morta e daí deixa ela morrer em um casamento sem amor. Quero que vá embora amanhã. Esse experimento acabou. Oi, mocinha. Eu fiz besteira. Tenho certeza que vai passar. Não sei, não. Eu perdi o controle. Não estava vendo isso como se fosse real. A vida de alguém, sabe? É que o Daniel parece tão... vivo. Ele está vivo. Só que... não de uma maneira tradicional. Acho que não é um conceito muito fácil de entrar na cabeça. Não. Não é mesmo. Eu queria saber como ele era quando estava vivo. Ele era teimoso assim? Eu não sei como a Lily aguentava ele. Eu não culpo ela por ter escolhido o Charles. Eu estou sentindo ciúme. O quê? Mas nem pensar. Deixa pra lá. Ele mandou ir embora. Ele não falou sério. Falou, sim. Eu sempre faço isso, sabe? Me auto-saboto. Kate. Olha, fazia muito tempo que o Daniel não tinha o prazer de discutir com uma linda mulher. Não desista dele. Thank you.
Pousada Holly Grove. Daniel. Fazer o quê? Me assustar desse jeito. Tá bom, eu já entendi. Quer que eu vá embora? Não fui eu. Eu ouvi você gritando e vim rápido. Não foi você? Não. E o lance de abrir e fechar as portas do meu quarto? Não. As vozes no salão? Não fui eu. Eu juro. Kate, vamos lá pra baixo. Eu não quero ficar nessa casa. Então tem outro fantasma? Eu não consigo me livrar de você. Como é que eu vou me livrar do outro? É extraordinário. Você nunca percebeu? Nem trombou com ele enquanto assombrava? Tive lembranças que pareciam reais. Talvez sejam. Talvez fossem fantasmas. Prefiro pensar que sei a diferença. Meu Deus. Não dá pra deixar esse Natal mais esquisito. Olha, eu sei que disse a você pra ir. É, você disse. Mas acho que deveria ficar. Sério? Bom, há mais sobre meu mistério do que eu pensava. Talvez sua tenacidade seja útil, afinal. Tem uma árvore no seu automóvel. É, tem. É uma árvore de Natal. Eu imaginei que você não tinha uma há muito tempo e aí... Olha, eu queria pedir desculpas pelo que eu falei. Eu acho que eu fui longe demais e me desculpa. Obrigado. Vamos decorar a árvore? Então, como é quando você não é assim, desse jeito? Como um pesadelo que nunca acaba. Quero acordar, mas não consigo. Então são 12 dias. Por que 12 dias? Por que no Natal? Eu não sei. Não tenho um Natal de verdade há 95 anos. Costumava ser minha época preferida. Quase me esqueci. Também era a época preferida da minha mãe. Eu sempre monto uma árvore. É como um lembrete. Mesmo que só pra mim. E sempre foi só pra mim. Acho difícil acreditar. Pode acreditar. Então os homens do seu tempo são uns idiotas. O que foi? Me diga. Afinal, eu fui mais do que sincero com você. É que não são eles. Sei lá, eu quero me apaixonar.
sabe, amar de verdade. Mas acho que eu não sei como. Não é algo que se aprenda. Eu não sei, não. Meus pais se divorciaram quando eu era nova e... Resumindo, eu acho que eu sou um efeito... Um efeito colateral. Kate. Eu só a conheço há pouco tempo e sob circunstâncias peculiares. Mas tenho certeza de que você tem uma capacidade incrível de amar. Poxa, obrigada. E por isso vou deixar você pendurar o anjo na árvore. Olha, se a gente não resolver isso, se a minha teoria estiver errada e nada mudar, eu garanto que sempre vai ter uma árvore no Natal aqui. Eu insisto. Eu não ligo. É uma questão de segurança. Eu já estou dormindo nesse quarto há muitos dias e nada assustador ou muito assustador aconteceu. As circunstâncias mudaram. Agora sabemos da outra presença. Eu ficarei na poltrona, no canto, caso algo desfavorável aconteça. Você não dorme. Eu não vou sobrevoar sua cama, se esse é o seu medo. Aliás... Pronto. Sua privacidade está garantida. Boa noite, Kate. Sinto muito que o banco queira vender a pousada. Alguma chance de você comprar? Eu não tenho dinheiro para isso. Queria muito poder. Também queria isso. Pousada Holly Grove. Como foi a noite do nosso sono? Sem novidades. Então tem
dois fantasmas. Tem alguma ideia de quem pode ser? Não. Sempre que algo assustador acontecia, eu achava que era... Eu entendo. Tá, então vamos ver o que a gente sabe e o que a gente acha que sabe. Existem dois fantasmas, um desconhecido e outro fazendo panquecas. Há uma boa chance daquele que está fazendo panquecas ter sido assassinado. Ainda torço por uma queda trágica. Ah, é, bem otimista. Mas caso esteja errado, há dois suspeitos, Charles e a Lily, apesar de não sabermos o motivo. Também deveria considerar Conrad Labelle. Quem? O gangster em Montreal, para quem eu e o Harry trabalhávamos até eu desistir. Ele era um homem mau. Você desistiu? Eu estava sendo ganancioso. Tá, então três pessoas. Bom, em sua última lembrança, onde estava? Na floresta, perto da mansão. E quem estava com você? Estava sozinho. E o Harry? Eu o deixei em Montreal com o Labelle para poder voltar para Lily na véspera de Natal. Eu quase consegui. Eu até a vi. A Lily? É. Na entrada. Logo antes de eu... Fui atingido por trás. Eu não me lembrava desse fato. Que coisa. Quem estava no baile? Por quê? Quem estivesse lá não poderia atingir você. Então não foi a Lily. Mas vai saber o quanto ela estava brava comigo se descobriu porque eu estava... Para, por favor, não se engane. Ela sabia. As mulheres sempre sabem dessas coisas. Ela provavelmente estava te xingando. Espera, quanto tempo você ficou no Canadá? 2 semanas, talvez menos. 2 dias a menos? Talvez. Nós somos no dia 13. E voltou na tarde do dia 24. São 12 dias, Daniel. Isso deve ser importante. Sim, mas como? Eu não sei. Mas tem alguma coisa aí. Agora. Imediatamente, logo. Mas, entendeu? Oliver... Acabou as férias, Kate. Eu não... O senador Morton morreu ontem. Tá todo mundo trabalhando nisso, inclusive eu. Ou seja, você também. Volte pra Boston hoje, entendeu? Entendi. Ótimo. Oi. Oi. Ele tá esperando que você volte. Vou voltar. E a gente vai resolver isso. Essa senhorita tem sido minha esperança, desde que desconsiderou meus avisos para ir embora. Danadinho. Pertencia ao meu pai. O nome dele está escrito dentro. Não abre mais, desde que eu voltei. Talvez desapareça assim que você atravesse o limite da propriedade. Mas eu quero que fique com você. Daniel. Assim, você não vai se esquecer de mim. Isso é impossível. Nada é impossível. Sou prova disso. Eu vou voltar antes do Natal. Eu prometo. Então, todo esse tempo, e você não conseguiu fazer uma coisa que eu pedi para fazer. Bom, eu estava trabalhando com o fantasma. O nome dele é Daniel. Para tentar descobrir por que ele não foi para o outro lado, na esperança de que se ele for, a gente pode chamar os avaliadores e vender esse negócio. Fala que estava esquiando. Lá é bom para esquiar.
Eu não estava esquiando. Que pena. Viva um pouco. Mas não antes de mandar avaliar aquela pousada. Ela vai ser avaliada. É bom mesmo. O nome Molly está aparecendo nesse seu dispositivo. Isso é um celular. Depois eu ligo para ela. A natureza direta da mulher moderna quando o assunto é cortejar me deixa tanto desconcertado quanto invejoso. É amizade. Não é um cortejo. Deve ser por causa do baile de véspera de Natal. Eu admito que meu isolamento prolongado me deixou enferrujada quanto às nuances das interações humanas. Mas ela claramente gosta de você. E você dela. O que torna sua falta de ação ainda mais estranha. E o que eu faço? E se a gente sair e gostar um do outro? E aí? Bom, você já foi casado, deve saber. A longo prazo. Mas a situação com você... É a sua vida. Não me use como desculpa para não vivê-la. Eu poderia dizer o mesmo a você. Que mulher iria querer um homem na minha situação? A Kate? Pelo menos essa é a impressão que eu tenho. Você não? Ah, a Kate é uma mulher extraordinária. Se as circunstâncias fossem diferentes, eu até imagino. Mas eu não faria isso com ela. Seria injusto. E nós nem sabemos se ela vai voltar. Eu sei, ela vai voltar. Obrigada. Sr. Murray, não me lembro de termos remarcado. Eu remarquei, pelo seu dispositivo. Sr. Murray, obrigado por concordar em vir até aqui. Vamos começar pelo porão. Pode entrar. Kate, o avaliador acabou de avisar que terminou a inspeção da pousada Hollygrove. Bom trabalho. O que significa que temos pouco mais de uma semana para vendê-la. Você vai ter que trabalhar nisso 24 horas por dia. Mas e o Natal? O que é que tem? Estava planejando voltar para a pousada. O seu trabalho já terminou. Mas é que... O banco está contando com a gente e eu conto com você. E você precisa estar aqui para a festa de véspera de Natal. Eu vou anunciar sua promoção. Você merece. Prioridades, Kate. Isso é novo. Thank you.
Você voltou. Prioridades. E então, viu mais algum fantasma? Só quando eu olho no espelho. Que ótima notícia. Vi que mandou avaliar a pousada? Mandei, sim. Por quê? Era o que você queria. Daniel, enquanto estava fora, descobri uma coisa que você deveria saber. Daniel Jacob Forsythe. Em minha homenagem. Olha o nome do pai. Então era verdade? Era meu filho. Então o casamento era só de fachada. Bom, pelo menos para Lily. Eu não sei o que dizer. Eu senti raiva por tanto tempo. Pela traição. Mas era o oposto. Você voltou. Pois é, como prometido. E você chegou bem na hora. O buffet vai chegar aqui às 4. Ai, ótimo. O salão já vai estar decorado até lá. Vem, Walter. O que vai acontecer no salão? Quantos buquês você trouxe? 3. Ai, ótimo, porque seria bom colocar um ali no chão, perto da árvore. Um vermelho bem forte. O baile de véspera de Natal? Aqui? É que o pub da Molly está muito danificado para ser lá. Ai, que ótimo. Prontinho. Eu estava pensando, se tivéssemos mais luzes... Aqui. Senti falta. O que você acha? Senti falta de tanta coisa. Que tal uma ali, ó, mais pra baixo? Ah, é? E pronto. É só fazer isso. Tá bom. Vai ser incrível. Molly! Oi, Walter. Que bom te ver. Igualmente. Walter. Noah, tudo bem? Tudo, bom te ver. Obrigado. Bebidas? Ah, sim. Claro. Você está linda. Você também está. Ah, isso. Eu uso o tempo todo. Melhor? Está faltando uma coisinha. Eu não tenho um presente para te dar. Vai, abre. Daniel Jacob Forsythe. Eu não via isso há tanto tempo. Tá todo mundo esperando.
Então vamos? Oh, aí estão vocês dois. Esse lugar tá lindo. Como na minha época. Me desculpe. Cadê a Molly? Ela está ali. Inclua uma cláusula obrigando o comprador a dar esse baile todos os anos. Desculpa. Precisamos de mais tempo. Temos essa noite. Não, eu estou falando... Precisamos de mais tempo. Nós falhamos. Nós não falhamos, Kate. Nem um pouco. Estou entre os vivos de novo. E graças a você. Parece que a mulher que você não estava cortejando está sendo cortejada por outros. Obrigado por me avisar. Walter, você sempre me diz que as coisas são diferentes agora. De um jeito ou de outro, nós dois precisamos seguir em frente. Bom, aqui, agora, é hora de tentar. Dane-se a tradição. Com licença, Luke. Posso interromper? Obrigado. Molly, me permite? Por que demorou tanto? Você está linda. Já é quase meia-noite. Eu não disse, Lily. Um leopardo não pode mudar suas manchas. Homens não são leopardos, Charles. Lily! Ele prometeu que estaria aqui na véspera de Natal. A validade de uma promessa depende do caráter do homem que a faz. Eu acredito nele. Está ouvindo essa música, Lily? 12 dias. 12 dias que ele está com Harry, violando a lei. Há 12 dias ele mente para você. Há 12 dias ele se coloca à sua frente, à frente de todos. Como ele sempre faz. 12 dias é bastante tempo para um homem aprender sua lição e se arrepender de seus erros. Mas ele não está aqui. Ele não aprendeu. Ele nunca vai aprender. Ele vai aprender. Eu sei. Você está esperando um milagre. Então um milagre acontecerá. É Natal, Charles. Que dia melhor para um milagre? Quem? Quem não estava lá? Conrad LaBelle. Ele mesmo faria aquilo? Não. Ele teria mandado outra pessoa. Alguém que soubesse para onde eu ia.
iria para o mesmo lugar. Harry? Eu sei, Harry. Eu já sei. Daniel, o que houve? Foi o Harry. É o segundo fantasma. Foi ele. Não foi você? Como você sabe? Eu vi o Harry. Eu acabei de vê-lo. Estava segurando uma pedra. A que usou para me matar. Mas ele era o seu primo. Por que ele... Eu não tive escolha. Não devia ter desistido, Danny. Eles tinham medo que você os entregasse. Eu não faria isso. Eu sei. Mas o LaBelle não acreditou em mim. Ele disse que eu tinha que impedi-lo ou ele faria isso. Depois iria atrás da minha família. Henrietta, eu não podia arriscar. Ela tinha acabado de nascer. Ela era tudo para mim. Tinha que protegê-la. Por que isso está acontecendo? Por que não seguiu em frente? Para onde eu iria? Eu matei uma pessoa. Ele tem medo do julgamento. E enquanto você ficar aqui, eu fico. Você é minha âncora. É você quem espanta as pessoas e deixa ele sozinho. Matou o Daniel e o colocou nesse purgatório. Não, não, isso não é verdade. Eu não sei por que está preso aqui, Daniel, eu juro. Não, eu sei. Não é por ele que estou aqui. Acontece que não é uma maldição. É um milagre. O milagre da Lily. Para mim. Se medo é o que está mantendo você aqui, Harry, está perdoado. O quê? Eu senti raiva por muito tempo. E não me adiantou nada. E talvez eu estivesse exatamente onde você está, se eu não tivesse tido a chance de aprender. Eu não tenho direito de julgar ninguém. Nem você. Não. Depois do que eu fiz, eu mantive você aqui. Eu me mantive aqui. Eu fiz isso. E acabou sendo uma bênção. Eu só demorei muito tempo para entender. Eu sinto muito. Eu sei. Não tenha medo. Tenha fé. Obrigado. Eu achei que se a gente descobrisse o que tinha acontecido, você ia seguir em frente, mas ainda está aqui. Mas foi uma boa teoria. Desculpa. Desculpa por não estar triste que nós falhamos. A verdade é que me partiria o coração se você se fosse. Eu esperei por isso tanto tempo e... Eu não quero que siga em frente. Quero que fique aqui, comigo. Eu só tenho 12 dias a oferecer. É melhor que nenhum. Eu já cansei de não ter nenhum. Kate, eu acho que... E se esse for o nosso destino? Tá bom, não é muito convencional. Mas não importa. Nós vamos fingir que não sentimos nada? Por favor, fala o que você sente. Você merece mais. Mas eu só quero
Você. Já é quase meia-noite. Então eu vou te esperar. Na mesma época. Ano que vem. E no ano seguinte, no outro. Kate, que esse seja meu presente de Natal para você. Você se lembrará o que é amar e ser profundamente amada. E quando a oportunidade para você amar novamente se apresentar, você estará pronta. Vai acontecer, Kate. Vai sim. Eu prometo. O que significa? Está livre. Livre desse lugar. Lily, espera. Meu amor, essa escolha tem que ser sua. Oliver, como vai? Trégua? Não estamos brigados. Essa é a vantagem de não trabalharmos juntos. É, eu acho que peguei meio pesado com a história das prioridades. Você acha? Tá bom. Peguei sim. A verdade, Kate, é que eu nunca achei que você colocaria algo à frente desse trabalho. Nunca. Mas quanto mais penso no assunto, mais percebo que estava certa. É Natal. Você merece umas férias. Nossa, que maravilha. Mas o que você quer, Oliver? A escritura da pousada. Não sei onde está e preciso dela imediatamente. Por quê? Tem um comprador na jogada. Apareceu do nada. Mas se parar pra pensar, faz sentido. Quem? Você comprou a pousada? Com uma sócia. Se tudo der certo. Molly? Ela ama esse lugar tanto quanto eu. Meu verdadeiro... O objetivo era que o Daniel se libertasse. Talvez ele já se libertou.
Walter, a equipe da limpeza chegou. Querem falar com você. Já estou indo, Molly. Tá bom. Adeus, Daniel. Dias é pouco tempo. Eu quero mais. Eu quero você.